Comandante da Polícia da República de Moçambique em Vilanculo diz que os órgãos de administração da justiça continuarão firmes na manutenção da ordem e defesa dos direitos humanos. Carlos Nhaka, que falava em nome dos órgãos de administração da justiça esta quinta-feira, dia da legalidade, assumiu o papel de tudo fazerem com vista à responsabilização de atores de crimes que colocam em causa a soberania da nação. As celebrações desta enfermidade ocorrem, por um lado, no ano em que se celebra o centenário, aniversário do nascimento do Dr. Eduardo Chivão Mundial, arquiteto da Unidade Nacional, e, por outro lado, num contexto atípico marcado pela pandemia da Covid-19. A permanência da Covid-19 no país determina a observância de medidas de isolamento social, o que demanda a previsão de ações comemorativas concentâneas e ajustadas à situação. Nesta nobre missão que a Administração de Justiça está acometida e ciente nas competências dos seus membros constituintes, que se desdobram desde a manutenção da ordem e segurança públicas, fiscalização pela observância dos direitos fundamentais e liberdades do cidadão pelos diferentes atores públicos e privados, até a responsabilização dos respectivos termos judiciais, mais uma vez, este órgão mantém o seu comprometimento de tudo fazer para que não se vergue, apesar de várias vicissitudes que demandam na prosecução da missão em prol do bem-estar da sociedade. O comandante reconheceu ainda haver morosidade na resolução de processos ligados a vários crimes e acrescenta que nem sempre a culpa foi das instituições da justiça, mas sim tem a ver com o tipo de caso. Este ano, o Dia da Legalidade assinala-se sob o lema Sistema da Administração da Justiça pelo reforço da legalidade e a promoção dos direitos humanos e cidadania. Em Vilanculo, a data foi marcada por uma marcha que envolveu todos os órgãos de administração da justiça baseados nesta região e deposição da coroa de flores no monumento erguido para os heróis nacionais. Decorrem a bom ritmo as obras de construção do sistema de abastecimento de água na cidade de Vilanculo depois da paralisação por 2 meses por conta do novo coronavírus. Esta quinta-feira, o edil da cidade de Vilanculo, William Tunzin, visitou o local com o objetivo de inteirar-se do nível de execução dessas infraestruturas, onde foi informado que 70% do trabalho já foi executado, faltando apenas 30%, segundo Carlos Gil, fiscal das obras. Gil explica já a seguir o trabalho em falta. Já temos a torre elevada que já praticamente já está, digamos, 90% concluída. Faltam só as ligações das tubagens. Temos aqui o tanque apoiado também, que está em montagem. E neste momento estamos a fazer os ensaios da tubagem. Estamos a fazer algumas ligações domiciliares e algumas ligações também da rede antiga com a rede nova nos pontos onde já se fez o ensaio da tubagem. E aguardando a chegada das bombas do campo de furos, que são no total de 6, e que vão abastecer este tanque. E depois tem outras bombas que também estamos à espera que cheguem, em princípio, este mês de novembro ou meados de dezembro. E esperamos que até janeiro tenhamos água na vila. A altura da torre total é de 25 metros e tem uma capacidade de 150 metros cúbicos de armazenamento e este tanque apoiado tem 500 metros cúbicos de armazenamento. A entrega dessas obras estava prevista para o mês de dezembro, mas por conta do novo coronavírus serão entregues em janeiro, segundo o edil da cidade de Vilanculo, William Tunzini. Tunzini sai deste lugar satisfeito pelo nível de execução dessas obras, que, segundo ele, com a sua conclusão, 80% da população da cidade de Vilanculo passará a consumir água potável sem quaisquer restrições.
Achamos que estamos num bom nível, apesar de alguns constrangimentos por causa da Covid-19, tiveram que diminuir o número de pessoal e a lentidão também na aquisição dos materiais, porque alguns materiais e equipamentos têm que vir da África do Sul, portanto acaba demorando um pouco a obra. Mas estamos felizes pelo avanço, acreditamos que mais 2 meses, portanto, que nós vamos dar um empreiteiro para poder salvaguardar esse período em que teve dificuldades, as obras estarão terminadas. Sim, a princípios do próximo ano nós teremos o sistema concluído e a funcionar em pleno. Aliás, o funcionamento vai começar até finais de dezembro, mas existem trabalhos, portanto, de acabamento que deverão ser feitos, portanto, e a entrega posterior, funcionamento já de toda a rede preconizada, estamos a falar de princípios do próximo ano. No início dessas obras, trabalhavam nesta empresa pouco mais de 100 trabalhadores, mas por conta do novo coronavírus, o efetivo reduziu para metade como forma de evitar a propagação do novo coronavírus. Em algum momento causou, sim, porque tivemos, infelizmente, uma paralisação de 2 meses por causa dessa situação da Covid, mas que depois foi ultrapassado e mesmo assim, com a retoma dos trabalhos, tivemos que reduzir a mão de obra. A princípio tínhamos cerca de 100 trabalhadores e nesta altura andamos à volta de 40, mais ou menos. E porque alguns munícipes fixaram suas residências em locais impróprios, dificultando assim o trabalho de tubagem, o edil de Vilanculo, William Tunzin, orientou aos técnicos do Conselho Autárquico da cidade de Vilanculo para a remoção das mesmas. Queria aproveitar esta ocasião para apelar a todas as entidades e comunidades locais, sobretudo as pesqueiras, na manutenção destes marcos marítimos visíveis, que hoje fizemos o lançamento simbólico, portanto, das boias, devendo trabalhar na prevenção de qualquer ato de vandalização destas boias. Estes pronunciamentos foram feitos no último domingo pelo governador de Inhambane, Daniel Chapo, depois do lançamento de boias flutuantes, estas que delimitam o Parque Nacional do Arquipélago de Bazaruto. A ideia visa colmatar o conflito entre os pescadores e as autoridades daquela área de conservação da biodiversidade marinha localizada nos distritos de Vilanculo e Inhansoro. 4 dias depois do lançamento das boias, segundo informações de nosso poder, 2 flutuas foram subtraídas por pessoas de má fé, onde uma foi recuperada pelas autoridades em estado deplorável. As autoridades governamentais irão pronunciar-se esta sexta-feira sobre esta vandalização que veio retroceder o esforço do governo na preservação das espécies marinhas.